Hoje é 15/7, vamos começar com mais uma correção das avaliações. Vamos começar com a correção da nossa avaliação de geografia. Então vamos lá, Colégio Pequeno Aprendiz, avaliação de geografia, segundo ano. Vamos para a primeira questão. Sua casa está localizada em uma rua que faz parte de uma quadra. Várias quadras formam um. Então, essa questão, ela nos dá a ideia de um território menor para um território maior. Então, temos: a nossa casa, ela está localizada em uma rua. Essa rua, ela, junto com outras três ruas ou duas ruas, irão formar um quarteirão ou quadra. E várias quadras, vários quarteirões, irão formar o quê? Irão formar um bairro. Segunda questão. Leia com atenção o texto e escreva o que se pode encontrar nesse bairro. O bairro onde eu moro é pura animação: casas, ruas, pessoas e muita agitação. Ó bairro de minha afeição! Hoje repleto em construção, grandioso em população, fica lembranças na imaginação. Carmen Lúcia. Então vamos lá responder. Então, de acordo com o texto, podemos encontrar casas, podemos encontrar ruas, podemos encontrar pessoas e muita agitação, certo? Quais informações formam o endereço de um local? Então vamos lá, o endereço de um local, ele é composto por o número da casa, nome da rua, nome do bairro, nome do município e nome do estado. Vamos para a quarta questão. Os pontos de referência ajudam muito quando precisamos localizar algum endereço. Observe a planta que mostra alguns bairros e responda. Aqui temos a planta, certo? Letra A. Nessa imagem estão representados quatro bairros. Escreva o nome desses bairros. Bem, aqui já temos um, bairro José Maria. Então vamos lá. Vamos localizar o outro bairro, bairro Jardim América. Bairro Jardim América. Próximo bairro, bairro dos Pinheiros. Bairro dos Pinheiros. E o último bairro é o bairro da Paz. Bairro da Paz. Letra B. Cite um ponto de referência que podemos encontrar próximo à escola. Então, os pontos de referência que podemos dar para a escola é o banco e o supermercado. Então, vamos botar aqui, ó, banco e supermercado. Quinta questão: os bairros podem ser classificados em residencial, comercial, industrial e misto. Responda: os bairros formados principalmente por moradias são os bairros o quê? Bairros residenciais. São bairros onde predominam estabelecimentos comerciais e de serviço, são os bairros comerciais. Os bairros onde a quantidade de indústrias é maior que a quantidade de residências, bairro industrial. Bairro que apresenta uma grande variedade de atividades, ou seja, são formados por construções, residências, comerciais e industriais. Ou seja, temos aqui o bairro misto. O bairro misto, ele é o conjunto desses três bairros aqui, ele é a união desses três bairros aqui. No bairro misto, podemos encontrar comércios, residências, indústrias, certo? Então, é chamado de bairro misto. Sexta questão: os bairros não são todos iguais.
Eles se diferenciam pelos tipos de construções, serviços que oferecem e também pela forma de ocupação e pelas tradições. Um bairro pode expressar uma cultura regional ou de outro país. Classifique a cultura que cada bairro expressa. Esse bairro ele expressa a cultura do Japão, sendo então uma cultura de um outro país. Vamos botar cultura de um outro país, certo? Cultura de um outro país. Aqui já temos um bairro no Rio de Janeiro. E a cultura que está expressando aí é a cultura nordestina, é a cultura de uma outra região. Então, vamos botar cultura regional. Ou então você pode colocar cultura de uma outra região, certo? Sétima questão, marque a alternativa correta que define melhor o que é serviço público. Primeira alternativa aqui. Primeira alternativa. Chamamos de serviços públicos todos os trabalhos executados por pessoas contratadas do governo. Essas pessoas recebem o nome de funcionários públicos. Próxima, chamamos de serviços públicos todos os trabalhadores de empresas privadas sem ligação alguma com o governo. Serviço público, o melhor que define são aquelas pessoas ou empresas contratadas pelo governo e esses funcionários eles recebem o nome de funcionários públicos, sendo essa a primeira alternativa. Alternativa correta. Escreva somente os números em que as imagens representam serviços públicos. Então vamos lá. A vacinação, coleta de lixo, a escola pública e o transporte público. Então, os números 1, 3, 5 e 6. Então, vamos lá. 1, 3, 5 e 6, certo? Então, essa é a sequência da resposta que temos para a oitava questão. Nossa correção fica por aqui. Crianças, um grande beijo e até a próxima correção.